Hoje estamos aqui em Capão da Canoa, mais precisamente no empreendimento Capão Ilhas Resort, um condomínio de alto padrão com segurança 24 horas e infraestrutura completa. Tudo isso à margem da Lagoa dos Quadros. Agora conheça esse imóvel cinematográfico dentro do condomínio, com 560 metros quadrados e 6 amplas suítes. Com requinte de sofisticação e luxo, apresento Le Cap Ferrari. O design de interiores mistura o estilo clássico e contemporâneo, de raro impacto visual. Conforto e exclusividade são alguns dos diferenciais dessa casa, que fazem você viver com todo o seu estilo de vida. Aproveite essa mansão para viver momentos inesquecíveis com sua família e amigos, à margem da Lagoa dos Quadros.